Voltorb, eu escolho você! Voltorb, eu pensei recentemente. Já notou que você é uma Pokébola e você acabou de sair de outra Pokébola? E tipo, você é uma Pokébola com olhos com poderes elétricos. Você vive literalmente dentro de outra versão de você, só que inanimada. É como se eu vivesse numa versão morta de mi mim mesmo. E. O que você acha sobre isso? Você já pensou sobre isso? Não deve ser muito agradável é, saber disso, né? Porque.